Festival Psicodália 2018 acabou já, mas a gente filmou A e gente vamos desmontou. comentar. Desmontamos, verdade, trampamos depois do festival. E a gente vai comentar os shows, a gente filmou. É, daqui a pouco já vocês vão conferir, fiquem aí. Quando? Sábado? Depois de Bulgarin, esteve Lo Borges, nervoso. Nossa. Lo Borges. E ainda elogiaram ele, a galera do camp, você tava falando, né? Os caras falaram mó bem, Os momentos mais falaram um dos melhores marcantes ali do. do festival. Meu Deus, que noite, hein? Bexiga 70, sensacional! Que festa, cara. Rapaziada, rapaziada. Outra que vale a pena, quem não conhece, tem que ver, cara. Tem que ver. Curtir rede social, já tá no YouTube, curte o vídeo e se inscreve no canal e já vai procurar o Bexiga 70. Abre outra aba, porque o bagulho é nervoso, cara. Gosta de música boa ali, ó. Os caras mandam muito bem.
E procura, meu. Ao vivo sempre é melhor, né? Mas nas redes sociais é isso. Yeah.
Consuelo, ah? Já no palco dos Guerreiros no sábado, a 1h. Foi da hora, cara, também. Foi uma sonzeira do caralho. Consuelo. Consuelo não foi aquela que... Era baixinha. Só. Teve um show, não sei se foi dela. Qual? Que era de tarde. Que ela colocou um par de chifre na cabeça. Foi ela mesmo. Foi ela, né? Fora Temer, não é? Fora Temer. Foi ela mesmo. Um mano. Grito. É demais, mano. É muito boa. Mustache e os Apaches, depois, no palco dos Guerreiros, foi nervoso. Foi um mel, cara. Nossa, os caras com um monte de instrumento diferente, meu. Nossa, os caras mandam muito bem. Isso é uma das coisas que é mais massa de ver no Dali, assim, que é os conjuntos de instrumentos que toca aqui, assim. Que vem que é... Você vem e se vê coisa fora do normal, do normal, assim, sabe? Totalmente, tipo, fora do normal. Do tradicional que você tá acostumado a ver. O alternativo, né, meu? Além da vibe boa do festival, dos vários ensinamentos, também tem o descobrimento. Descobrimento de coisas, de sentimentos, o descobrimento de músicas, que é a melhor sintonia, né? Mustache e os Apaches, sensacional. Vocês vão curtir o vídeo agora, rapaziada. Apicultores clandestinos depois, meu. Foi sensacional. Os caras mandam muito bem. Os cara... Então, eles ainda são meio underground, assim, tá ligado? É. Apicultores, cara. Outro que vale a pena conferir. Curtir. Porque eles ainda são meio underground, assim, meio. Ainda bem, né, meu? Ainda, bem. Ainda tá bem preservado ainda, assim. Os caras, eles usam roupa de apicultores mesmo. Os caras têm uma presença de palco nervosa. Som o show do foi eletrizante, hein? Um surf music pesadão. Pesado, isso é verdade. Surf music pesado. 6 dias aqui, nós vamos estar em um dia de 120 horas.